盗まれた今日。本当それ。私信じない今日。彼が勝てない。絶対勝てない。ライジン、スタッフ、レフリー、みんなごめん。でも私今日信じない。私絶対今日負けない。ごめんなさい。私いつも負ける。私いつもしっくりしない。毎日ライフ勝って、もう金原私負けて、ピチブー私負けて、でも今日私負けない。なんでわかんない。でも今日私全然信じない。勝利を盗まれたということなんですね。Não, fui roubado. Hoje não tem como falar que não. Desculpa aí, pode ser que eu seja injusto no que eu vou falar com as pessoas, mas deve ter muito mais envolvido do que eu imagino, porque falar que hoje ele ganhou essa luta, ele não ganhou. Respeito ao Sakura, respeito todo mundo, mas hoje ele não pode deitar a cabeça dele no travesseiro e dormir tranquilo, porque ele sabe que ele não ganhou essa luta. 本当に朝倉選手のことは選手としてリスペクトしていますが、今夜の結果は本当に盗まれた勝利だと思っています。自分が思っている以上にいろいろなことが絡んでいて、絶対に今回は自分は負けたとは思っていません。で、一つ必ず言えるのは、今夜朝倉選手はベッドに寝転がった時に落ち着いて眠ることはできないと思います。彼自身も自分が負けたというのを分かっているはずです。Eu posso perder, mas eu vou perder como guerreiro, eu vou perder como samurai. Eu não quero uma vitória assim injusta. Eu não dormiria tranquilo se eu ganhasse justamente assim, porque eu sei que hoje eu fiz o meu melhor. Desculpa, ele pode ser bom lá no Breaking Down, ele pode ser bom com os amigos dele lá na rua, mas hoje ele sabe que ele não ganhou essa luta. Ele andou o tempo inteiro para trás, ele só se defendeu. Ele não ganhou essa luta. Se quiser marcar essa luta na rua, no Breaking Down, mês 9, qualquer lugar, eu luto com ele de novo. Até se quiser marcar amanhã, pode marcar que eu brigo com ele de novo, sem problema nenhum. 自分は負けることももちろんありますが、今日みたいな負け方は絶対にありえないことです。で、勝ったこのように、もし自分が反対の立場でこのような勝利だったら絶対に眠ることなんてできません。彼は朝倉選手はブレイキングダウンですとか他の彼の友達の中ではいいかもしれませんが、marcar na academia dele que eu vou lá bater nele. でも自分はもうブレイキングダウンでも明日でも道でもどこでももう一回彼とやりたい、再戦したいと思います。喧嘩もしたいと思います。明日道場に殴り込みに行ってもいいぐらい思っています。それは判定に納得がいってないということですかね。Se não tá, você não, com esse decisão você não tá feliz, né? Claro que não. Eu não aceito, não tem como eu ter perdido uma luta dessa. Não tem como. Eu, desculpa, Shedrife, eu falei, Kanehara eu perdi, Pitbull eu perdi, Shedrife eu perdi. Por Mikuro hoje eu não perdi. Hoje deve ter muito mais coisa envolvida do que a luta, porque hoje eu não perdi pra ele, mano. Eu não perdi, eu não aceito isso, me desculpa, eu não aceito. E não vou aceitar. もちろん納得いってませんし、絶対これは自分は認めません。さっきも言ったように自分は金原選手には負けました。ピットブルにも負けました。シェイドライフにも負けたけど、今日は負けてません。絶対これは納得できません。わかりました。ありがとうございます。